Depois de muitas semanas, a volta das lives aqui no Codex. Vamos jogar ao vivo com vocês. Hoje uma live super especial. Vamos conhecer a nova raid de World of Warcraft Baluarte da Noite. E também com uma novidade em que nós vamos fazer a live no Twitch TV. www.twitch.tv/lordmoes. Então vem, entra no canal, se prepara para acompanhar essa live épica, que a gente vai conversar sobre a história da raid, a história dos bosses e vai tentar pelo menos matar alguns bosses. Então espero todos vocês hoje a partir das 9 horas da noite no Twitch TV do Codex, www.twitch.tv/lordmoes. Vem jogar World of Warcraft com a gente. É isso aí, pessoal. Codex, vejo vocês daqui a pouquinho.